felicidade é uma escolha e é uma atitude de vida. Eu digo que o curso é mais que um curso, é uma filosofia de vida. É a gente procurar a felicidade todo o tempo. Felicidade para mim é ter paz de espírito, evoluir, crescer, prosperar. Felicidade é estar bem consigo mesmo e amar a mim mesma. Isso é felicidade.